Todos os estudantes, professores da segunda série, é com muito prazer que eu dou boas-vindas a todos vocês à nossa unidade curricular de aprofundamento Povos Amazônidas. Eu sou a professora Shirley Botelho, do componente de História, e não estou aqui sozinha. É verdade, eu estou junto com a professora Shirley, não é isso, pessoal? Para essa unidade, para essa UCA, né? Unidade Curricular de Aprofundamento Povos Amazônicos. Eu sou o professor Rosângelo Assis, de Filosofia. Então, vamos fazer o seguinte, vamos juntos ver o que vai acontecer nessa aula? Aula de número 2, nosso objeto de conhecimento, tecnologias ambientais dos povos e comunidades tradicionais e indígenas. E o detalhamento da aula, práticas sustentáveis ancestrais, lições da sabedoria ambiental dos povos indígenas e tradicionais, o ser humano e a tecnologia, o uso das tecnologias em defesa das comunidades tradicionais. É isso aí então, gente. Venham com a gente e vamos à nossa aula. Muito bem, professora Shirley, estamos aqui para essa aula extremamente interessante, né? Nós vamos falar de tecnologia dos povos ancestrais, nós vamos conversar sobre como nós somos tecnológicos, né? E como ao longo da história, né, professora de história, a gente foi inventando as coisas, criando as coisas para que a gente pudesse nos organizar dentro da sociedade. E eu vou começar filosofando então, professora. Vamos lá. Eu vou falar rapidinho aqui para vocês. Lá do século 5 a.C., teve um filósofo chamado Aristóteles que ele trouxe para nós a ideia de que o ser humano ele é político, social e racional. Por quê? Porque ele dizia que nós vivíamos aonde? Em comunidade, né? Nós vivíamos junto com outros povos, com outras pessoas, e precisávamos desenvolver essa capacidade. E ao longo da história aconteceu isso, né, professor? Exatamente, professor. É importante a gente destacar que essa relação entre o ser humano e a tecnologia, ela sempre existiu, porque sempre houve essa necessidade de se adaptar ao meio ambiente e facilitar as atividades do cotidiano. E mais uma coisa importante, professor, porque a gente tem em mente que tecnologia é algo inerente somente ao mundo moderno. Não é bem assim, tá? Não é assim, não? Em todas as sociedades, em várias sociedades, em diferentes temporalidades, a tecnologia ela é utilizada como um dispositivo para se ajustar às necessidades do ser humano. E é exatamente isso que nós vamos abordar na nossa aula. Então vamos fazer o seguinte, vamos conversar sobre Aristóteles logo no início, que ele diz que o homem é um ser tecnológico, tá? Mas Aristóteles, ele vai trabalhar isso a partir do momento que ele diz para nós, eu sou político, eu sou social e eu sou racional. E como eu sou um ser racional, então o que é que eu vou fazer? Eu vou passar a superar as determinações naturais. Eu entro na natureza, eu percebo a natureza, não é isso, professora? Exato. E eu começo a me adaptar à natureza, gente. Como é que isso vai funcionar? Nós somos esse ser o quê? Pensante, né? Isso, e é o que difere o ser humano dos outros animais, né? Essa capacidade, essa consciência, essa capacidade cognitiva de raciocinar, de se colocar diante de uma situação, perceber que tem um desafio e conseguir transpor esse desafio. Exatamente, por isso nós somos o quê? Um ser pensante que cria, que inventa, que desenvolve ideias. Isso tudo fundamenta a história humana. Exatamente, porque ao longo da história, o ser humano ele vai desenvolvendo diversas tecnologias, diversas ferramentas que vão contribuir para facilitar essas suas atividades, tanto agrícolas, manejo de alimentos, manejo de animais, a própria natureza em si. O ser humano ele vai conseguir modificar a natureza, então ele não é apenas um agente passivo,
ele é um agente ativo da natureza com essa capacidade de raciocínio. Exatamente, é interessante entender isso daí, porque vocês podem dizer assim, ah, mas os animais também, eles conseguem fazer tudo isso, professora, mas nós pensamos, isso, né? Essa diferença aqui em relação aos animais é algo instintivo, é mais isso. Instintivo, né? Exatamente. O ser humano não, ele tem um desafio ali, opa, como é que a gente consegue transpor isso? Como e é que a gente... Exatamente, ao longo da história, como você disse muito bem, né? Muitas revoluções aconteceram aí, não é isso, professora? Isso. Muito bom, então, gente. Olha só, então, a gente percebe, se vocês analisarem, nós vamos mostrar aqui uma imagem, né? Então, todo aquele processo, né, da nossa natureza, a gente vai se adaptando a ela. A gente vai se organizando, né, até modificando o nosso próprio jeito de viver, né, de pensar, de acordo com o quê? Com o momento, com a situação histórica que a gente vai vivenciando, não é isso? Isso. E a gente tem aqui o exemplo de uma ferramenta que é utilizada, é uma ferramenta que foi criada de origem milenar, ela foi desenvolvida na China, muito utilizada pelos povos originários, pelos povos indígenas, que é o arco e a flecha. Então, olha só, o ser humano percebe que tem algumas limitações. Ele não consegue correr, ter a velocidade de determinados animais. Como que esse ser humano ele vai transpor esse desafio? Como é que ele supera esse desafio? Criando uma ferramenta que atinja certa velocidade que consiga capturar aquele animal. Aqui na Amazônia, utilizando os animais para capturar a caça de animais de pequeno porte, a pesca também, isso. De aves. Então, percebam como essa capacidade de raciocínio, essa capacidade de criação, de inovação, vai fazer com que o homem ele crie essas ferramentas para facilitar o seu cotidiano, as suas atividades diárias. E vocês estão percebendo aí a capacidade de pensar, de raciocinar, de inventar, de inovar. E o que é mais interessante, né? Tudo é tecnologia. Tudo, exatamente. Né? Você fala, como assim um arco e flecha tecnológico? Sim, é tecnológico. Tudo aquilo que é criado para facilitar a vida, essas ferramentas são tecnologia. Então, não é só o seu celular, não é só o computador, não. Essas ferramentas também são tecnológicas. Exatamente. E olha só, outro detalhe importante, antes de a gente dar continuidade aqui, é que veio lá da China e tomou conta do mundo todo. Exatamente. Né? O mundo todo foi se adaptando a essas inovações. Então, o que a gente inventa aqui também, vai embora. Não fica só aqui, né? Nós não inventamos só para nós, nós inventamos para o mundo também. Esse conhecimento, né? Ele acaba sendo passado, né? Para cada geração, sociedade, é um conhecimento que ele não fica. Ele, o ser humano, ele percebe que é algo que é bom, que é positivo para o seu dia a dia. Então, as pessoas vão criando, vão inovando, vão melhorando essas técnicas, exatamente, essas práticas. Vão melhorando isso daí. Porque o homem, ele inventa, a humanidade inventa, não é isso? Então, só os seres humanos, eles desenvolvem tecnologia, tá certo? Porque só os seres humanos têm a capacidade, né, de transcender, vamos dizer assim, as suas limitações naturais. Eu não posso alcançar aquele animal, eu vou criar algo que vai alcançar aquele animal. Então, levando tudo isso ao mundo prático, né? Vocês estão vendo aí a imagem, né? Nós temos um fruto alto, e aí como é que eu chego nesse fruto? Se vocês olharem nos pés daquele homem que está ali, tem algo que nós conhecemos muito aqui na região norte como pecunha, né? A famosa pecunha, que é para subir e conseguir chegar com facilidade pra lá em cima. Para facilitar essa atividade, né? Para impedir que ele caia, para que ocorra um acidente. Então, olha só, percebam que, novamente, a gente traz um exemplo de um instrumento que, aparentemente, é muito simples, mas que faz toda a diferença na atividade, no dia a dia desses trabalhadores. Exatamente, professora. E você falou uma coisa interessante que a gente vai ver aqui, né? Quando o homem, ele cria, né, essas coisas aí, às vezes umas coisas muito simples e que fazem toda essa diferença. Quer ver? Vamos lá, olha só. Tecnologia nas comunidades ali da tradicional. Vocês já estão vendo aí a imagem, já devem conhecer um pouco isso daí. O simples aproveitamento dos recursos naturais e a transformação do ambiente a seu favor. Isso eu acho muito legal.
Né? Isso é muito bacana, porque capaz, o ser humano é capaz de ser considerado como um movimento tecnológico, tudo isso daí. Né? Isso. E aí a gente percebe, ó, de acordo com esse exemplo, o ser humano ele é capaz de ser considerado como um movimento tecnológico com essas simples ferramentas, com essas simples inovações. Aqui a gente tem na imagem o forno, a gente tem ali um homem produzindo a farinha, essa capacidade de manipulação dos alimentos, de transformação daquele produto primário na farinha. Então, tem toda uma tecnologia empregada, utilizada para o manejo desse produto. E o interessante, se a senhora me permita aqui entrar um pouco na história rapidinho, a senhora vai me explicar melhor isso daí, mas olha só que legal, né? O homem perceber lá em séculos e séculos atrás que ele poderia usar certos produtos para isso, né? A revolução agrícola, foi isso que aconteceu? Isso, exatamente. A gente está falando da revolução agrícola aqui, quando lá na pré-história os seres humanos eles vão aprender o manejo da agricultura. Por quê? No período anterior, no paleolítico, eles só caçavam, coletavam. A partir do momento que ele percebe que ele consegue cultivar, ocorre toda uma revolução. E aí inicia-se o sedentarismo, inicia-se, portanto, as primeiras comunidades, que vai dar origem às primeiras cidades. Então percebam que de simples métodos agrícolas, inicia toda uma revolução. Toda uma revolução. Que interessante, né? Que interessante isso daí. E uma revolução que vai fazendo o quê? Transformando a história da humanidade. Né? A história da humanidade vai mudando, ela vai se transformando aí. Olha, quanta coisa que a professora já falou. O sedentarismo, de repente, né? Formam as comunidades, né? Isso. Vão surgir ali as cidades ao redor de tudo isso. E tudo isso foram tecnologias. E aqui na nossa América... Aqui na América também, né? Falando nessas tecnologias tradicionais, nesses saberes ancestrais, que é o objetivo aqui da nossa aula, nós vamos trazer algumas tecnologias desenvolvidas pelos povos pré-colombianos. Exatamente. Eles desenvolveram, professora, tecnologias sustentáveis, como, por exemplo, para agricultura, para irrigação, construção e preservação de alimentos. Olha só que interessante, não tinha geladeira naquele tempo, né? Então tinham que preservar, tinham que esses alimentos aí. Então essas tecnologias não só sustentaram as suas sociedades, mas também são fonte de inspiração para práticas sustentáveis modernas. Explica um pouquinho isso pra gente. Isso, já que a gente tá falando um pouquinho de história, vamos adentrar um pouquinho aqui no meu campo de conhecimento. Pronto. Dá licença, vamos lá, vamos lá. Mas só pra gente fazer um adendo, quem são os povos pré-colombianos? São aquelas civilizações que já habitavam a América muito antes da chegada dos espanhóis, dos europeus. A gente chama de pré-colombianos porque Cristóvão Colombo, ele vai ser o primeiro europeu, né, que vai chegar aqui à América a mando da coroa espanhola. Então, quando eles chegam aqui no ano de 1492, eles se deparam com grandes civilizações, com povos que desenvolveram essas civilizações, com cidades, com construções, com técnicas, com tecnologia para facilitar o seu cotidiano, tecnologia de plantio, tecnologia de irrigação, de construção. Então, percebam, naquele período, ainda hoje, na verdade, existe uma visão eurocêntrica de dizer que esses povos, sim, eles não eram civilizados, mas a gente vai desmistificar essa ideia na nossa aula. Então, que povos são esses? Eles vão encontrar com três grandes povos. Os astecas, que formaram um grande império ali naquela região do sul da América do Norte, que seria ali hoje o México. Na América Central, encontraram vestígios da civilização maia, numa região que hoje seria ali Honduras, Guatemala, El Salvador. E na região andina, aqui na América do Sul, encontraram o Império Inca, que hoje está localizado ali na região do Peru, do Chile e outros países ali daquela região. Então, essas civilizações, como a gente vem falando, elas desenvolveram tecnologias surpreendentes. É uma capacidade de se adaptar ao ambiente que eles estavam, que nós vamos mostrar para vocês agora. É isso aí, olha só. É muito interessante, gente, porque eu, particularmente, eu sou apaixonado por esses povos.
né? Os astecas, os maias e os incas. A gente sempre estuda muito, conversa muito sobre esses povos aí. Mas por quê? Justamente por causa de tudo isso que eles criaram, que eles inventaram, que eles inovaram, que eles deixaram. Vocês imaginem naquela época, né? Não tinha nada, vamos dizer assim, do tecnológico que nós temos hoje para fazer essas construções, para pensar no sistema de irrigação, para levar água onde não tinha. Né? Então, olha só, vamos conhecer agora, professor, a agricultura sustentável pré-colombiana. E a gente vai falar especificamente nesse momento das chinampas. O que são as chinampas? Vamos observar. Olha que nós trouxemos aqui, nós estamos em Tenochtitlan, capital do Império Azteca, professor. Olha só que legal. O que são as chinampas? Azteca. Então, as chinampas, pessoal, elas são ilhas artificiais que foram criadas pelos aztecas. O que acontecia? Tenochtitlan, capital do Império Azteca, como eu acabei de falar, era uma cidade que tinha prédios, era urbanizada e era uma cidade que estava densamente povoada ali no século XIII, professor. Então tinha cerca de 200 mil habitantes na cidade. E como eles construíram a cidade ao longo do lago Texcoco, era uma região pantanosa, uma região alagadiça. Então as áreas de cultivo acabaram ficando escassas. Então qual a solução? Precisamos alimentar a população, precisamos cultivar alimentos. O que, que o ser humano ele vai fazer? Ele vai pensar, ele vai raciocinar e ele vai criar, ele vai inventar. Então, os aztecas, eles desenvolveram essa tecnologia que consiste em quê? O lago Texcoco, ele não era um lago muito profundo. Em determinadas áreas, tinha ali cerca de 3 metros de profundidade, professor. Então, eles fincavam umas estacas de madeira, entrelaçavam essa madeira ali com cordas, colocavam areia, adubavam com excrementos, inclusive excrementos humanos. Então, olha como eles utilizam de tudo, né? Todo o material, ele é aproveitado. E nessas ilhas artificiais que ficam sob o lago, que ficam em áreas pantanosas, eles vão cultivar alimentos. Eles vão cultivar milho, vão cultivar batata, dentre outros alimentos. Então, olha só. Olha que coisa maravilhosa que é isso. Porque é uma área que eles não dependem do sol, das estações do ano, porque está sempre ali hidratado, está sempre ali molhado, certo? O lago, ele tinha nutrientes, então eles vão conseguir, nessas ilhas artificiais aqui, produzir o dobro do que era produzido em terra firme e vão garantir a subsistência da população azteca. Que lindo, que maravilhoso. Eu estou apaixonado aqui por essa aula. Espero que vocês estejam também, né? Eu estou me sentindo lá dentro dessa civilização toda. Olha a capacidade humana de pensar, de raciocinar, de criar, de inventar, né? Vamos ver o que seriam, então, esses terraços agrícolas, professor? Vamos lá. Como funcionava isso? A gente está analisando agora os terraços agrícolas que foram desenvolvidos pelos incas. Só para a gente ter aqui, trazer um dado importante, os incas eles se desenvolveram numa região montanhosa. Então, uma região que não é plana. Então, eles precisavam cultivar também para se alimentar. Como é que cultiva nas montanhas, então? Então, eles vão criar esses terraços que, como se fossem degraus ali nas montanhas. E a partir desses degraus, eles vão plantar. E vão fazer um sistema de irrigação, professor, que vai uniformizar essa água, essa hidratação do solo. E com isso eles vão conseguir produzir, vão conseguir cultivar numa área que algumas sociedades talvez nem não conseguissem. Então, a partir dessa tecnologia de adaptação do solo, de adaptação agrícola, de irrigação, os incas vão desenvolver uma grande civilização numa região montanhosa. E riquíssima, né? Uma bastante, civilização. Bastante, exatamente. Riquíssima. Quando os europeus chegaram aqui, ficaram loucos, né? Com os incas aqui na nossa região. Olha só que interessante. E eu estava olhando e analisando, já estamos vendo essa outra,
imagem aqui maravilhosa. Olha, olha onde nós estamos agora. Será que é nos Maias agora? Ah, sim, professor. Então, nós estamos aqui nas ruínas de Tikal. Nós estamos fazendo uma viagem histórica. Eu estava lembrando lá na agricultura, eu estava lembrando dos romanos que criaram aquele aqueduto para poder levar aquela água. Sim. Né, e tal. E olha, os incas fizeram. Os incas também desenvolveram isso, esse sistema de transporte de água, já que eles estão numa região de montanha. Então eles também vão inovar dessa forma, também vão criar essa tecnologia. Gente, que coisa bacana, hein? Vamos falar dos maias, então? Olhem essa construção. Como é que se constrói? Hoje as nossas construções, elas desmoronam rapidinho, verdade, né? Verdade, professor. Mas nos maias ainda está aí. E a gente tem aqui uma construção maia de centenas de anos. Então, gente, quando os europeus chegaram na América, na região ali dos maias, eles já encontraram várias cidades e estados já desabitados. Encontraram essa civilização em colapso. Porém, eles encontraram vestígios dessas cidades. E Tikal é uma pirâmide que tinha ali um objetivo religioso para adorar as divindades, os deuses. E é onde nós estamos aqui. Nós estamos em frente à pirâmide de Tikal. E a gente trouxe ela aqui para mostrar para vocês essa capacidade, de novo, também de se adaptar ao meio ambiente e de construir, de fazer verdadeiras construções que duram até os dias de hoje com materiais, com elementos que são elementos da natureza. Então a gente tem aqui uma construção sustentável, um exemplo de arquitetura sustentável com pedra calcária e, como o professor bem falou agora, existem prédios que não aguentam hoje, né? E a gente tem aqui uma construção de uma civilização antiga que está de pé até hoje. Eu fico imaginando, né? Porque de hoje, para fazer uma construção dessa, precisaria do quê? De um guindaste, de alguma coisa. E eles faziam essas construções aí. E como você falou, professora, pirâmide, uma pirâmide aqui, né? No meio da América. Exatamente. Né? Quando a gente fala em pirâmide, a gente lembra logo do Egito, né? Mas isso. De repente está aqui uma pirâmide no meio da América também, mostrando que as civilizações pré-colombianas, né, tinham essa capacidade de inventar, de inovar, de criar. Isso é muito bacana. Muito. Né? E aqui no Brasil também, a gente trouxe alguns exemplos do manejo de recursos naturais. Vamos observar. Então, os povos como os Kayapó e os Yanomami, eles têm práticas sustentáveis para colher recursos da floresta sem esgotá-los, como a coleta de frutas, sementes e plantas medicinais. Então, eles fazem uma espécie de seletiva. Em determinados períodos do ano, eles vão coletar algumas sementes e vão deixar que as outras fiquem ali naquele período para elas cultivarem. Então, percebam que a gente tem uma prática de total harmonia com a natureza. Exatamente, é uma prática sustentável, é um manejo, né, que você tem que aí... Não vou esgotar tudo aquilo que está na natureza, né? Vou precisar disso por muito tempo. Então, para que acabar tudo de uma vez? Né? Isso é muito importante, viu, gente? Sim. É muito importante ter essa consciência. Né? Isso porque os povos indígenas, eles se consideram interligados, né, professor? Com a natureza. Eles formam, portanto, parte do mesmo sistema do ambiente em que eles habitam. Então, para eles, a natureza, ela não é um elemento externo. Ela é algo que faz parte do ser humano. Portanto, eles têm todo esse cuidado, essa preocupação com a sua preservação. Exatamente. Nesse sentido, o que é que eles fizeram? Eles moldaram seus estilos de vida para se alinhar e respeitar os ecossistemas que os cercam. Olha só que interessante. E durante séculos e séculos e séculos, eles conseguiram fazer isso, né? Trabalhar, viver, conviver nesse meio ambiente aí, sem destruir, porque ele sabia da necessidade e da importância desse meio ambiente, né, para a sua vida, para o desenvolvimento do seu povo. Isso. Não é isso, professor? Por isso é muito importante a preservação, né, professor? Dessas informações, desses costumes ancestrais. Exatamente. E aí nós vimos, então, já que a gente está falando de tecnologia, né, vamos ver, então, as tecnologias e as comunidades tradicionais. Em meio a toda essa evolução, nós tivemos a utilização de mecanismos tecnológicos que eles foram se tornando, aos poucos, extremamente necessários na convivência, né, social. Vocês estão vendo aí algumas imagens que mostram muito isso daí. A gente precisava disso. Nós criamos, nós inventamos. Vocês estão vendo a antena aí, né? Nós estamos chegando até vocês, né, aqui através dessa tecnologia. É o barco que está ali. Só que, no entanto,
né, professora? A implementação desse recurso promoveu as mudanças, mas tiveram mudanças extremamente benéficas e outras nem tanto, né? Isso. Então, a princípio, tecnologias que são desenvolvidas para atender necessidades imediatas, elas vão acabando se modernizando e criando para outras funcionalidades, né, professor? Exatamente. É o que a gente percebe, a dificuldade, né, na relação entre tecnologias e culturas tradicionais, ela está o quê? Atrelada à apropriação que a ciência e a indústria fazem dos conhecimentos tradicionais para desenvolver novos produtos e lucrar com eles, né? Eu acho interessante isso, professora, porque justamente eu tenho esse conhecimento tradicional, mas eu tenho essa inovação tecnológica, vou juntar as duas coisas, né? Isso mesmo. Vou juntar as duas coisas, mas aí a indústria junta as duas coisas, mas não só para, né, para desenvolver, mas para lucrar principalmente. E aí que a gente tem um problema, né, professor? É aí que surge o problema. E pensando nisso, a gente trouxe para vocês aqui alguns links... Isso. Onde, no caso, o exemplo aqui é a Amazônia 2.0, onde usa novas tecnologias da informação para fortalecer o monitoramento e a conservação de territórios indígenas, comunidades tradicionais e afrodescendentes através da plataforma virtual GeoViso. Exatamente. A gente vai ver aí, olha, que no Brasil, por exemplo, esse projeto, né, ele já está presente desde 2019, em 3 unidades de conservação do Acre lá. Tem 16 monitores indígenas, né, que dispõem de um aplicativo de celular para reportar essas ameaças à floresta. Nós vamos trazer um pouquinho aqui para vocês para mostrar aqui essa ideia para vocês. Vamos começar pelo Amazônia 2.0, professora. Vamos lá. Então, a gente trouxe esse link aqui que vocês podem analisar, que está disponível para vocês visitarem. Onde ele tem como objetivo, professor? Exatamente. Né? É um projeto de financiamento da União Europeia, é um dinheiro que vem de fora, né? Que ele traz um consórcio de organizações treinadas no Brasil. Olha só, no Brasil, Colômbia, Equador, Guiana, Peru e Suriname. Um conjunto de territórios que somam mais de 1,5 milhão de hectares. Então, ele nasceu ali em 2017, né? E a alternativa para lutar contra o quê? Isso. Essas ameaças, essas pressões que são exercidas, né, sobre a nossa floresta, gente. Então, vai usar tecnologia, usar satélite, usar drones para observar áreas que estão sendo degradadas, áreas que estão sendo desmatadas, com o intuito de evitar essas ações. Exatamente. E a gente trouxe também outro link, né, professor? Outro link, vamos que ver. Usa ali outro. Uma tecnologia que reforça o monitoramento da biodiversidade em unidades... Em unidades de conservação. De conservação estaduais. Isso. Do Amazonas. Olha só, vamos ver aí. Olha, estamos falando aí, né? Agentes ambientais, né? Voluntários que usam essa plataforma Smart para o quê? Para sistematizar dados e melhorar a gestão de mais ou menos ali 19 milhões de hectares. Isso, então olha como a tecnologia também está ajudando nessa preservação, nesse trabalho de combate à degradação da floresta e do meio ambiente. Vocês estão percebendo isso daí, isso é muito importante que a professora está falando. Como a tecnologia pode ser usada para isso, né? Isso é muito importante, gente, tá? Vamos ter mais um, tem? Temos aqui o sistema de monitoramento ambiental, que completa lá em 2023, completou 6 meses em Rondônia, agora já tem um pouquinho de tempo a mais. Isso. Esse sistema, eles são fundamentais na conservação da Amazônia indígena, eles estão cada vez mais preparados para lutar contra essa destruição. Então, percebo que são várias ferramentas, várias organizações preocupadas com essa conservação. Exatamente. E nós temos mais um ainda, né, para a gente mostrar aqui para vocês. Indígenas, né, que usam tecnologias para manter, isso aqui eu acho sensacional, manter língua e culturas vivas. Olha só que interessante aí, gente. Porque o que que acontece muitas vezes, professor? As nossas línguas mães, elas estão morrendo. Isso. Né?
Esse é também um dos advances da tecnologia, exatamente, né? A gente é tão impactado com a cultura norte-americana e acaba que, consumindo esses produtos estrangeiros, a língua nativa, muitas vezes, ela vai se perdendo. E aqui, esse site, ele traz uma ferramenta com o intuito de preservar a língua indígena. Exatamente, isso é muito importante, né? E aí a juventude tem que estar atenta muito para isso também, para não deixar morrer aquilo que já é seu, né? Que faz parte da sua cultura, professora. Isso. Olha só, foi isso, né? Foi, muito bem. Gostaram da aula, gente? Foi uma aula, assim, bem bacana. Vocês viajaram, né, na história. Fizemos uma grande, uma longa viagem, Fizemos, né, professor? Uma longa viagem aí, né? Olha só que bacana. Vinha lá da Grécia Antiga, lá, século 5 a.C., com Aristóteles, até as tecnologias atuais. Isso. Então, esperamos que vocês tenham compreendido, tenham gostado da aula. E nós ficamos por aqui, né, professor? Ficamos por aqui. Até a próxima. Até a próxima.